Estou aqui para fazer um vlog. Vlog, vlog, vlog. Então, se vocês... eu não vou poder acreditar. Porque eu não consigo entrar no GTA. A minha senha não dá. Não dá, não dá, não dá. Então, é isso que eu queria falar para vocês. Não consigo aplicar o jogo do GTA. E assim eu não consigo fazer nada com o meu celular. Nossa, eu tô gravando no meu celular. Alguém entende isso? Não, nem os meus inscritos. Gente, eu só tenho um inscrito. Meu, que frio! Aqui tá um inverno do gelo. Do gelo. Mas você não entende. Mas tá um inverno do gelo. Deixa eu sair daqui. Meu, cara, eu vou colocar minha luva no meu quarto, isso sim. Deixa eu sair daqui. Com licença que eu vou sair daqui e pegar minha luva. Eu. Tem uma merda de gravar. Uma merda, gente. Horrível quando tem que gravar vídeo. Semana inteira. Eu tenho que fazer um monte de coisa, tipo, tenho que fazer um monte de coisas, duas vezes, eu tenho que, tipo, fazer umas coisas, então é muito complicado, eu queria fazer esse vlog só pra falar disso. Pra não poder jogar GTA em Minecraft. Mas se você quiser, gostou do vlog, deixa o seu like. Se inscreva no canal e falou!